Continuidade ao projeto Música Clássica nas Igrejas com o maestro João Carlos Martins. Nós falamos ao vivo agora, neste momento, com o Padre Sérgio. Padre Sérgio, bom dia. Qual o sentido, qual o significado dessa festa da Ascensão que nós celebramos hoje? Jesus volta para a casa do Pai. Quando ele tantas vezes no Evangelho fala, eu vou para a casa do Pai. E vou enviar a todos vocês o Espírito Santo, Paráclito, a força que todos nós precisamos para continuar a missão evangelizadora, ou seja, levar a boa notícia do Evangelho a todas as pessoas. Santo Agostinho vai nos dizer que quem ama, canta. E o dito popular, quem canta, reza duas vezes. Qual é a importância do canto litúrgico na celebração? Imaginemos uma liturgia sem canto, sem música. Em tudo, a música dá sentido para a vida. E de maneira especial, quando a gente louva a Deus, agradecendo, louvando, pedindo. Por isso a música é fundamental nas celebrações litúrgicas. E este projeto, a música clássica nas igrejas, nós estamos continuando. Essa já é a segunda celebração aqui na Paróquia São Judas, com o maestro João Carlos Martins. O que o senhor considera de importante, qual a importância desse projeto de Cidinho Oliveira para a liturgia, para a música? O que o senhor acha importante nisso? Eu vejo muito importante. Nós temos que louvar a Deus em todos os sentidos. E é algo inovador trazer a música clássica para a liturgia. Com certeza, a música clássica nos ajuda a louvar a Deus de uma maneira que vem lá do coração. Tá certo, padre. Muito obrigado pelas suas palavras e uma boa celebração para todos nós. Nós continuamos aqui no Santuário São Judas e daqui a pouquinho nós vamos conversar com o maestro João Carlos Martins. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, amém. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, amém. O maestro João Carlos Martins, nesse projeto de levar a música clássica para as celebrações. Maestro, seja mais uma vez bem-vindo. E uma salva de palmas. Estamos com o maestro João Carlos Martins, que acabou de se apresentar aqui na Santa Missa do Santuário São Judas, no projeto Música Clássica nas Igrejas da Ultrafarma. Maestro, o que o senhor considera importante nesse projeto de Sidney Oliveira? Eu acho que o Sidney é um empreendedor e é um empreendedor que procura não só os seus objetivos, mas a responsabilidade social, a sustentabilidade e, antes de tudo, o amor a Deus. Então, me sinto profundamente orgulhoso de participar dessa missa e mostrando o que Johann Sebastian Bach significa para a nossa humanidade. Então, não tenho como agradecer a oportunidade de tocar
nesta igreja num momento tão especial. Dostoiévski diz que a beleza salvará o mundo. Qual é o testemunho dessa beleza da música na sua vida, na sua história pessoal? Eu digo que a música sempre explica que Deus existe. E se eu com 77 anos estou com essa vitalidade toda, ontem ainda estava dando um concerto em Salvador, consegui chegar essa madrugada, é porque eu me entuxo de manhã de vitaminas do Sidney. Tá certo, maestro, muito obrigado. E o projeto continua esse ano? O projeto continua nesse ano, claro que continua. O Senhor subiu ao céu, aleluia, aleluia. O Senhor subiu ao céu, aleluia, aleluia. Levanta-se Deus, cadê os inimigos? Na sua presença perece os inimigos. Será no fogo que logo derrete. O Senhor subiu ao céu, aleluia, aleluia. O Senhor subiu ao céu, aleluia, aleluia. O justo se alegra diante de Deus. Cantai ao Senhor, vibrai, filhos seus. Abri o caminho ao grão cavaleiro. Dançai diante dele, Senhor justiceiro. O Senhor subiu ao céu, aleluia, aleluia. O Senhor subiu ao céu, aleluia, aleluia. Muito obrigado, maestro João Carlos Martins. Seja sempre bem-vindo.